primeiro passo para proteger seu computador de ataques é utilizar softwares de proteção, começando por um firewall pessoal, antivírus e anti-spam. Outro passo essencial é manter todos os programas que você usa sempre atualizados e instalar todas as correções de segurança. A atualização também deve incluir os programas de proteção e as assinaturas de vírus do seu antivírus. É necessário navegar conscientemente na rede, da mesma forma como zelamos pela nossa segurança no trânsito ou ao entrar e sair de nossas casas. Algumas dicas úteis para o seu dia a dia na internet ficar mais seguro. Não clique em links recebidos por e-mail ou via serviços de mensagem instantânea. Não execute arquivos anexados a e-mails ou recebidos via mensagens instantâneas sem examiná-los primeiro com um antivírus. Na dúvida, apague o arquivo. Esteja atento ao navegar na internet. Procure evitar sites que pareçam suspeitos e evite clicar em links que aparecem em janelas do tipo pop-up. Se o seu computador está se comportando de forma estranha, por exemplo, reiniciando sem motivo aparente, ou então apresentando lentidão e erros diversos, execute o antivírus. E se o problema persistir, reinstale o sistema operacional e os aplicativos. Evite restaurar backups antigos. Não divulgue suas informações pessoais, como endereços de e-mail e, principalmente, cadastrais, de bancos, cartões de crédito e senhas. Pense que ninguém forneceria dados pessoais a um estranho na rua, certo? Então, por que eu faria na internet? Utilize e-mails diferentes para uso pessoal, trabalho, compras online e cadastros em sites em geral. Assim, você possuirá alguns e-mails públicos, enquanto outros serão restritos ao trabalho e à família. Não seja um clicador compulsivo. Usuários devem procurar controlar a curiosidade de acessar um site recebido em um e-mail suspeito. É necessário pensar, analisar as características do e-mail e verificar se não é um golpe ou código malicioso. Ao receber e-mails sobre brindes, promoções ou descontos em nome de empresas conhecidas, analise o e-mail e sua procedência e nunca siga os links das mensagens. A visita ao site da empresa pode confirmar a promoção ou alertá-lo sobre o golpe que acabou de receber por e-mail. Tenha um filtro anti-spam instalado ou utilize os recursos anti-spam oferecidos pelo seu provedor de acesso. Seja criterioso ao informar seu endereço de e-mail em cadastros, sites de relacionamentos e outros. Não forneça dados pessoais, como números de documentos e senhas, por e-mail ou via formulários online, a menos que seja um site de sua confiança. Leia com atenção os formulários e cadastros online, evitando preencher ou concordar sem querer com as opções para recebimento de e-mails de divulgação do site. Veja também se a empresa possui uma política de privacidade que indique que seus dados não serão repassados ou vendidos para terceiros. Evite utilizar e-mails simples, como seu próprio nome ou palavras comuns, pois isto facilita a atuação de ferramentas automáticas que tentam enviar spam para endereços comuns de e-mail. Os spammers formam esses endereços de e-mail a partir de listas de nomes de pessoas, de palavras presentes em dicionários e da sua combinação com números. Finalmente, estar atualizado em relação a novos tipos de ameaças e com relação às características de novos golpes e fraudes reduz o risco de ser enganado ou prejudicado. Da mesma forma, procurar informações sobre fatos recebidos por e-mail antes de repassá-los contribui para a redução do volume de mensagens de correntes, boatos e lendas urbanas enviadas repetidas vezes na rede.
Você pode encontrar estas informações e aprender mais sobre segurança e prevenção de spams em um de nossos sites. Visite-nos periodicamente.